E aí, galerinha do bem? Beleza? Olha eu aqui mais uma vez trazendo um vídeo de TFT. Não esquece de deixar seu like, não esquece de me seguir na Twitch, twitch.tv/zemerson. Tamo junto! Like aí! Vambora, vai, pra essa galáxia aqui. Mas aí é complicado, né? Tenta fazer slow pelo knock lá e faz diferença. Cara, slow roll pra isso aí é complicado, velho. Vai a dois aqui, ó. Vamos cortá-los em pedaços. Acaba com o Nintendo do jogo, é outra coisa, né, guys? Que é bom junto de pirata, você vender ele e se transicionar pra outra coisa. Pirata é só bom no early game. Foi que eu fui cog Battlecast Celestial. Pior que até não dá pra fazer com Protector, eu acho. Saudade celestial com protetor. Desse jeito aqui eu vou, faço sim. O problema é depender dos itens pegando um streak, mas a gente se adapta. E aí chora, porque vai, né? Se adaptar, não vai vir nada que a gente vai querer se adaptar e aí ferrou. Meu nome é Zoe, e o seu? Zermes, e o seu? Slup pega top 1. Cara, mas você pegar top 1 de GP com pirata, depende muito do seu early game. É igual a comp de... Essa comp de Kog. Dá pra pegar top 1? Dá. Mas você depende de todo um lobby ser virado, ser voltado pra isso. E pirata não é a comp que você vai conseguir pegar top 1 sempre. Ou nem top 3, na verdade, velho. Depende muito de ter um early game muito forte, conseguir botar os... os Brawler e tal. Por que você não guardou pra fazer a luvinha? É porque eu vou deixar a Zaya no canto. Então achei melhor fazer logo isso aí pra evitar grab e tal. E eu não quero ganhar no começo. A ideia era perder os 3 rounds pra pegar o item depois. Eu não sei se eu quero Lost Whisper de insta, tá ligado? Porque eu quero pegar a BF, que aí eu já tenho 2 itens dela fechado. Saca?
se sente com sorte? Sempre acaba em sangue. Cheguei top 2 com Pirata e Vanguarda. Darius 3 e Jace 3. É a mesma coisa, duvido você colocar 15 campeões no jogo que nem eu, Zermes. Dropei 6 espátulas, cheguei em nível 9. E aí, dropei mais uma Fon. Tinha uma Fon no Caim. Quero ver você fazer igual a mim, Zermison. Saca? Não é assim, velho. Não é assim que você consegue, tá ligado? É uma partida muito específica, tá ligado? Você não vai fazer em todo game. Eu chegar pra vocês, caraca, eu fiz um GP3, guys. GP3 é friuinho, é só fazer. É, mas faz. Tá sabendo do game de sobrevivência Rio? Tô não. Depende da galáxia, vem alguns campeões. Cara, toda partida vai vir campeões pra você e também não vai vir campeões pra você. Depende, tá ligado? É bem aleatório, né? É aleatório. Aleatório, você, tipo, você não pode dizer, ah, essa partida aqui eu vou fazer... Por exemplo, eu queria fazer Kog, mas o jogo me deu 4 Zaya. 2, 3 Jarvan, Xin Zhao. Eu vou fazer Zaya? Eu vou fazer Kog? Não vou, tá ligado? Aqui eu vou pra slow, guys. Não vou pra high roll, não. Tem 2 caras de copo. 3 caras de battle cash. Vamos deixar isso. Nome dessa música aqui, O Pai Espera Você Voltar.
No que tendo fazer hiper roll, slow roll. Por exemplo, aqui não tem ninguém fazendo Zaya. Então não vale a pena pra mim eu tentar forçar hiper roll, porque não tem Zaya pra disputar, tá ligado? Ela tá vindo naturalmente. Então eu vou economizar, vou roletar ali os juros dos 50 de ouro e vida que segue, tá ligado? Ela tá vindo. Se você tá disputando o comp, aí sim, você de repente vale a pena você dar o roll, mas você tem que estar com a economia muito boa. Toda honra. E aí, Mighty Max, sou louco, meu velho. Eu também gostei bastante dela. Mano, eu apertei F em vez de apertar D. Perdi um Rose, hein? Mas tudo bem. Consegui manter a economia nos 50. Vamos supor que eu dei dois Rose e não veio ninguém. Só pra não ficar triste. Essa tá no papo, hein, Z? Tá nada, pô. Daqui a pouco começa a perder. Pra eu me dar bem, aqui eu tenho que achar a Zaya 3, até aqui. Se não achar, ferrou. Aquele bardo farmando de ferro. O que não pode é ele manter esse bardo tempo demais, tá ligado? Comecemos. Eu adoro um desafio. Aí eu procurar um Gnar no nível 7, pra tu ver se eu acho. Bom, aqui tem duas opções. Eu posso fazer isso aqui. Depois eu ponho as coisas lá, vamos ver se dá bom isso aqui. Se der bom, tamo bem. Passou um Jin? Não, não vou pra Jin nesse jogo, não. Você que é um cara de Deus com a dica pra parar de fumar maconha. Eu nunca fumei nada não, meu guerreiro. Mas acho que pra qualquer vício, o ideal é você parar aos poucos, né, velho? Se você quer parar mesmo, velho, você não pode simplesmente, ah, vou parar de... Nunca mais vou cheirar uma maconha. Não é assim, se você tá viciado, você parar num dia, você pode até conseguir, e no dia seguinte você vai voltar e fazer de novo, tá ligado? Por exemplo, eu era muito viciado em Coca-Cola. Eu passava um dia sem Coca-Cola, eu ficava doido, querendo tomar Coca-Cola. Aí o que é que eu fiz? Vou tentar parar de tomar Coca-Cola. Hoje, eu não vou tomar Coca-Cola. E aí, tipo, vivendo um dia de cada vez, você vai devagarzinho, tá ligado? Você não precisa fazer isso todo dia.
Assim, o ideal é que seja, né? Que você consiga com o tempo isso, mas é dia, um dia de cada vez, tá ligado? E hoje, assim, até tomo, mas a última vez que eu tomei Coca-Cola tem o quê? Tem 2 semanas, eu tomei um copo, e antes disso acho que tinha um ano. Mais de um ano. Foi no meu aniversário, em janeiro. O aniversário do ano passado, eu acho. Não, pera aí. 6 meses, eu acho. 6 meses. E tipo assim, tomei, mas... Não tomei igual eu tomava, que era quase 2 litros de Coca-Cola, tá ligado? Um passo de cada vez, meu guerreiro. Acho que essa é a melhor dica que eu posso te dar pra qualquer coisa na vida, tá ligado? E no mais, sabe o que acontece? Pensa na maconha. Tá pensando, né? Olha pra minha tela aí. Olha bem pra minha câmera. Toda vez que você pegar um negocinho de maconha, você vai lembrar de mim assim, ó. Fuma, tá? Fuma aí, fuma aí. É, fuma, fuma. Fuma, fuma mesmo, fuma. É. Fumando aí o peru do diabo. Vai, vai. Vai. Acabou. Acabou, acabou, faz mais não. Nunca mais. Eu adoro um desafio. Resolvido o problema, maluco. Toda vez que você pegar no negócio ali, você vai... Eita, poxa, eita. Ah, Zé, vai ver minha cara assim. Esse bicho tá dando muito dano, pô. 30% da vida total. É muito difícil você balancear um campeão que usa uma habilidade que dá dano baseado na vida, velho. Cara, depois eu vou atrás desse Shen. Preciso achar os guerreiros aqui. Zé Bruxo, obrigado pelo sub. Tamo junto. Ai, guys. Sorie Gaidon! Sorie! Suas habilidades são inferiores. Olha como eu sou firmeza! É o melhor estado da natureza. Vou ter que upar, guys. A não ser que eu abra a mão do Xin Zhao pra botar esse aqui, mas... Melhor upar. Aí depois eu acho, né? Mais um Ruin. Passou a Ashe, passei, mas eu não tinha espaço pra colocar ela. E minha prioridade aqui é o Rakan, o Jarvan e a Zaya, né?
que ter roletado agora. Não, mas eu tô de slow roll. Vai diminuir, mas... não vou gastar tanto ouro. E da outra vez eu gastei 60 de ouro pra achar um cog, não achei? Eu mereço, velho. Vamos cortá-los em pedacinhos. Com toda a honra. Só gera violência. Ai, Jarvan, vem logo. Acho que eu vou upar, guys. Vou esperar esse round passar. Eu vou pra dois levels de uma vez. Eu tenho que ir pro 8 agora. Esses dois bonecos aqui vão me deixar muito forte. E aí no 8 eu ainda consigo roletar isso aqui, ó. Meu Deus, esse Mac do inferno. Caraca, agora a guerreira... a guerreira foi braba agora, hein, guys. Vou ter que upar agora, guys. Não quero perder essa oportunidade aqui. Hora de brigar! Uhul! Oh, só ouro? Vai te dar uma lição. Nossa, Hyper Rosin de Kog era muito bom, né? Com três Luden. Você fechava, ele dava uma cuspida e matava tudo de uma vez. Ao safado. Se quiser pegar o spike do spike agora, guys, é upar. Acho que eu vou fazer isso. Bora, doidão, doidão, doidão. Bora de doidão. Que é o spike do spike. Esse resetzinho que ela pega é muito importante de...
de auto-ataque. Por que colocar a capa avulsa ali na Ashe? Porque eu não sabia quem colocava, eu não queria colocar em qualquer outra. Aí eu deixei nela porque eu gosto da Ashe, eu achava ela uma pessoa legal. Tava com frio. Quem se atreve a desafiar minha vontade? Salve Z, salve tio Laguna, como é que você tá, meu guerreiro? Se tivesse upado, talvez tinha perdido o round. É porque é um spike que a gente não pode deixar passar, tá ligado? É o reset do auto-ataque dela, mais o buff de temporal. De Jarovão. Star Guard é ruim? É, não, é bom sim. Mas tem que conseguir a Shineblis lá. Como é que é o nome dela? Esqueci o nome da guerreira, a Syndra. Drogas, guys. Não usa não, tá? Falo pra vocês parar, mas tô tentando me libertar também. Ali só com mata gigante pra matar esse mech, velho. Olha só essa merda tancando, velho. Não existe não, esse bicho tá tancando demais, pô. Sério, não faz sentido esse mech tancar o tanto que tá tancando. Isso que ele tá dois só. Mano, eu passei a Nico. Eles passaram os limites. Que droga. Só mais uma vez. Uma dança comigo sempre acaba em sangue. Cara, perdi a Nico 3, velho. Capaz de ver uma Nico agora, quer apostar? Mas ele desencantou do Kog. Cara, o jogo me deu 5 Zaya, pô, no primeiro round. Primeiro não, né? Mas no primeiro stage aí não tem como, né? Na verdade foram 4, depois eu fiz low roll, não. Mas enfim, ele me deu Jarvan 2 e Zaya 2 no primeiro round, pô. Aí é isso aqui mesmo que tem que fazer. Meu Deus. Meu Deus, um Anico. Tá faltando Nico aí, Zé! Te desenrolo, calma, sou um jogo legal. Ok, não, não, tá de boa. Bora, jogo, cadê as Nico? Valeu, aí esse jogo é uma mãe, né, guys? Opa! Uma mãe, né? Meu amigo!
Uma mãe esse jogo. Vamos lá no Master aí, bora! Obrigado! Eleve a maiores inimigos! Vamos usar todas as cores! Olha a frontline que a Nico faz sozinha, velho. Se bem que ela tá com o Hakalim, mas beleza. Mas meu amigo, é um boneco muito forte, pô. Eu amo essa conta. Ele posicionou pra mim isso aqui e acabou perdendo. Eu perco pra ele ainda. O que ele tá procurando aí? Ele tem uma Nico, pô. Ah, tava procurando a... exatamente aquilo ali. Aqui pra eu ganhar dele, minha Zaya tinha que ter um mata gigantes. A Zaya batendo naquele bicho ali vai ficar meia hora, não vai bater. Ih, não, peraí. Eita, poxa! Ah, maluco! Vai, Zaya! Pega aqui, Zaya, meu Deus! Eita, poxa, vai. Vai que o dano dele é na vida. Não, aí não, pô. Não ganhar disso não, é muito forte. Eita, poxa! Ah, Nico! Vai te dar uma lição. Nice! Ganhei uns PDL nessa aqui, hein, guys? Vambora.